Muito boa noite a todos. Declaro aberta a sessão ordinária do dia 23 de fevereiro de 2023. Na verificação de presença, constamos a ausência do vereador Marquinho Garrincha e da vereadora Márcia. Solicito a vereadora Ana Frigueto a leitura do texto bíblico. É para vós, Senhor, que ergo meu clamor. Ó meu apoio, não fiquei surdo à minha voz. Não suceda que, vós não me ouvindo, ou eu vá unir aos que descerem para o túmulo. Ouvis, ouvi a voz da minha súplica quando clamo, quando levanto as mãos para o vosso templo sagrado. Não deixeis perecer com os pecadores e, e com os que praticam iniquidade, que dizem. Ao próximo palavras de paz mas guardam a maldade no coração. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Gostaria de comunicar a todos os vereadores, aos a todos que nos acompanham pelas redes sociais, em relação ao novo telefone da Câmara Municipal. O número é 16 3908 0610. 16 3908 0610. Apesar do número ser diferente do 3665, né, que é o, o normal aqui do nosso município, a ligação é local e a mudança foi necessária diante da viabilidade da nova operadora. Então, o telefone, repetindo, o telefone é 16 e o número é local. Solicita ao primeiro secretário a leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão legislativa ordinária da Câmara Municipal de Altinópolis, Estado de São Paulo, realizada aos sete dias de fevereiro de 2023, terça-feira, em seu horário regimental dezoito e trinta, na nova sede do Poder Legislativo, situada na rua Geraldo Vicari, número 220 e 230, bairro Vila Toscana. Conferido o livro de presença, constatada a ausência justificada mediante atestado médico, do vereador Éder Rogério Matias. A publicação da pauta foi devidamente realizada na forma regimental e no diário eletrônico do município em 1 de 2 de 2023. Após a leitura do trecho bíblico feito pela segunda secretária, o primeiro secretário fez a leitura da ata da sessão ordinária de 6 de dezembro de 2022, não havendo retificações. Na pauta da sessão constou o seguinte expediente: Matérias para leitura, resposta dos requerimentos 19 e 20 de 2022. Resposta das indicações 34, 35, 36, 37, 38 e 39, projeto de lei complementar número 03 de 2023, Zé Roberto Ferracim Marques, que dispõe sobre a concessão de gratificações a servidores públicos municipais e da Outras Providências. Projeto de lei complementar número 1 de 2023, mesa diretora, dispõe sobre a fixação dos vencimentos dos servidores da Câmara Municipal de Altinópolis e da Outras Providências. Projeto de resolução número 1 de 2023, mesa diretora, dispõe sobre a organização administrativa da Câmara de Altinópolis e das outras providências. Matérias para leitura e deliberação. Indicação número 1, de 2023, Ana Maria Fregueto Menossi, que as esculturas, que agora são patrimônio cultural do município, possam, passem a ter em cada uma delas a identificação com o código QR Code. Indicação número 2, 2023, Ana Maria Fregueto Menossi. Viabilidade de pagamento de água pode ser feito através de PIX. Indicação número 3, Ana Maria Fregueto Menossi, que seja trocado o mais rápido possível. O adesivo que se encontra na Praça das Esculturas, doutor Ulisses Guimarães, que indica a localização das obras de Bassano Vacarini no local. Projeto de lei complementar número 3, José Roberto Ferracim Marques, dispõe sobre a concessão de gratificação a servidores públicos municipais e da outras providências. Projeto de lei complementar número 1, de 2023, mesa diretora, dispõe sobre a fixação dos vencimentos dos servidores da Câmara de Altinópolis e da outras providências. Projeto de resolução número 1, de 2023 da mesa diretora dispõe sobre a organização administrativa da Câmara Municipal. E da outras providências. Ordem do dia. Projeto de lei complementar número 1 de 2023, de 6 de janeiro. Autoriza o Poder Executivo a conceder o desconto em única parcela de 5% no pagamento do IPTU e do ISSQN e taxas. Do exercício do ano de 2023. Da outras providências. Projeto de lei complementar número 2 de 2023. Dispõe sobre a criação de vagas para cargos de professores efetivos, alterando o anexo 1 da Lei Complementar 58, de novembro de 2015. Projeto de Lei número 1 de 2023, de 6 de janeiro de 2023, autoriza o Poder Executivo a conceder subvenção social à Associação de Pais e Amigos Excepcionais de Altinópolis, a PAI. Projeto de Lei número 2, de 6 de janeiro, autoriza o Poder Executivo a conceder subvenção social à Associação de Pais e Amigos Excepcionais de Altinópolis, APAI. Projeto de Lei número 3, de janeiro, autoriza o Poder Executivo a efetuar o repasse financeiro à Associação de Pais e Amigos Excepcionais de Altinópolis, APAI, destinada à reabilitação intelectual no âmbito do SUS. Projeto de lei número 1 de 2023 dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar na contadoria da Câmara de Altinópolis no valor de 67 mil, na dotação que especifica. A leitura das correspondências e projetos ficaram a cargo do primeiro secretário. As indicações 1, 2 e 3 foram aprovadas por unanimidade. Nesse momento, o senhor presidente solicitou a autorização do plenário para apresentar moção de congratulação e louvor número 1 e 2 pelos relevantes serviços. Aprestados, junto à Câmara, pelas servidoras Marielle Santos Barbieri e Larissa Catieri da Silva, respectivamente. Ambas as moções aprovadas por unanimidade. <coughs> Após amplos discursos e homenagens às servidoras, o senhor presidente concedeu o um intervalo para que as homenageadas pudessem compartilhar este momento com seus familiares. Na fase da palavra livre, o vereador Zé Carlos Cristino reclamou sobre a festa de reis, citando os valores do metro quadrado das barracas. Considerou altos valores dos shows contratados, sendo que as companhias não cobram e arrecadam para o lar São Vicente, e antigamente valorizava-se mais os cantores locais. Disse que as casas populares não são doadas e são pagas pelos requerentes. Solicitou ao secretário de obras sinalização do posto da rodovia, visando evitar acidentes devido à falta de sinalização no local. O vereador Benedito José Ribeiro Neto agradeceu ao prefeito de Altinópolis, setor de obras e aos vereadores pelo apoio nas indicações pela instalação de dois redutores de velocidade na rua que dá acesso à Creche Amarílis. Aproveitou a oportunidade para agradecer também pela instalação do redutor de velocidade na rua que cruza o Parque do Café com o bairro Salim Calil, o que também ocorreu por meio de indicação e amenizou o número de acidentes no local. O vereador Marco Aurélio parabenizou a nova mesa diretora. E ressaltou a estima pela galeria de fotos dos ex-vereadores presidentes da Câmara, que foi alocada no plenário. Mencionou que foi procurado por alunos e pais, pois uma linha de ônibus que ia de Altinópolis para Batatais, levando alunos da ETEC e, e SESI, parou de ser rodada, faltando assim ônibus para esses estudantes. Dessa forma, solicitou uma providência urgente por parte da Prefeitura, juntamente com a Associação dos Estudantes de Altinópolis, para que os alunos possam voltar a estudar, pois muitos não têm condições de ir para outra cidade. A vereadora Ana Frigueto inicia cumprimentando a presidência elogiando as homenageadas Larissa e Marielle. Menciona reclamações recebidas sobre os pontos de ônibus dos bairros Tomás Alckmin e Edmar Vicentini, que estão danificados, mostrando imagens desses pontos. Reforçou o pedido do vereador Éder Rogério e Matias de que sejam colocados nomes nas ruas que ainda não tenham. Haja vista que esta falta prejudicou o Munispe, inviabilizando a empresa de entregar seus pedidos por não achar o endereço da residência. <coughs> e Relata que passou pela escola na Lúcia após ter sido procurada pelas mães dos alunos para vistoriá-la e buscar por soluções no atual situação da escola, a qual se encontra em reforma e traz buracos, demonstrando imagens. Acentuou que essas mães a procuraram para falar sobre uma marquise que está sendo sustentada por cabo de aço, que gostariam de saber se tal marquise será derrubada ou se vão colocar pilares. A vereadora Ana ressalta apenas que vistoriou a obra não tendo acesso ao projeto. Desta forma, solicitou ao secretário de obras e informação se essa parte marquise está inclusa no cronograma de reforma. Após isso, cumprimentou a secretaria de obras e juntamente com o vice-prefeito pelo papel fundamental na confecção do redutor de velocidades. Menciona também que ainda não teve algumas solicitações atendidas, como é o caso da escola o Lobato, que não tem calçada e as crianças têm que ir para o Jardim Luiza. Citou outra solicitação que ocorreu no começo do ano passado, da construção do redutor de velocidade perto da casa do Ferreira. Haja vista que nas costas desta escola houve uma fatalidade e uma criança veio a falecer. Formou também que desde fevereiro de 2020 vem pedindo para que sejam feitas melhorias no cemitério, inclusive o muro, e também não está sendo atendida. Por fim, parabeniza as benfeitorias realizadas pela administração e diz que aguarda ser atendida. Com a parte, o vereador Juan corroborou com o que foi dito e respeitou a respeito da necessidade de se colocar redutor de velocidade no local do incidente acima citado vereador Luiz Carlos da Silva ressaltou se tratar de primeira sessão na nova sede, mudança que foi necessária devido aos apontamentos do Tribunal de Contas. Mandou um abraço de agradecimento ao deputado Ricardo Silva que se empenhou ao lado do governador para reparar a rodovia Altino Arantes no quilômetro 46 sentido a Batatais. Criticou a seletividade do prefeito no atendimento às indicações de vereadores. Citou o exemplo de uma indicação para a criação de lombada na Avenida Antônio Justino de Figueiredo. Que tem um alto fluxo de veículos, e vários munícipes do entorno, assim como muitos comerciantes, a que foi dado vago retorno por parte da Prefeitura. Nesse momento, mostrou imagens de um cachorro atropelado no local, mencionando que esse foi o terceiro caso e que espera que isso nunca aconteça com o ser humano. Desta forma, solicitou que as secretarias, ao receberem as indicações, avaliem a importância destas com imparcialidade. Mencionou o grande número de terrenos abandonados ao lado das residências e da necessidade, principalmente por parte dos donos dos terrenos, de cuidar-lhes e subsidiariamente da prefeitura, que deverá posteriormente mandar a conta para que o dono pague. Aduzindo também que tal previsão já existe em lei, só falta o seu conhecimento e o cumprimento por parte do executivo. Senhor presidente, o Após passar a presidência ao vice, enfatizou a importância da publicidade e transparência em todas as ações legislativas para o acesso da população. Agradeceu os cumprimentos pela presidência e ressaltou a importância do trabalho da mesa. Citou a discussão na Câmara sobre a reforma administrativa dos servidores e a importância da valorização institucional. Disse também que ainda há algumas adequações a serem feitas na nova sede. Assumiu o compromisso de manter a harmonia e o diálogo nos trabalhos, sempre em prol da população. Agradeceu também as conquistas já efetivadas como o elevador já em funcionamento no Hospital de Misericórdia e que a mesa diretora esteve junto ao representante da deputada Analice Fernandes e puderam observar a ótima condição do elevador que se desloca em quatro segundos de um andar ao outro, facilitando muito no caso das emergências. citou a questão dos trevos, ressaltando que foi necessário um trabalho paliativo para se evitar mortes. Mencionou também o Poupa Tempo, que também foi uma conquista do deputado Macris, e já está em funcionamento no Ganha Tempo e vem trazendo muitos benefícios. Agradeceu a comissão organizadora da Altinopa Olimpíada, iniciada pelo saudoso professor Zé Mário Walter, acentuando a importância de se investir em cultura, educação e esporte. Parabenizou também o professor Roberval e toda a equipe do campeonato do Chavante. Posteriormente respaldou as palavras do vereador Marco. Sobre o transporte universitário para Batatais e do acesso ao ensino superior. Disse também que o município faz apenas o básico, que é dar um pequeno subsídio à Associação dos Estudantes, e se prontificou em ajudar nessa questão. Citou que tinha parceria com a São Bento, e o município subsidiava uma parte. Porém, neste ano tivemos a surpresa de que não haverá mais esse ônibus para Batatais, e o presidente da associação alegou que precisava priorizar situações, e que os alunos que estudam em Ribeirão Preto precisam de um transporte a mais. Em contrapartida, a associação não está cedendo o ônibus para Ribeirão Preto para alegar, por alegar, que não há número de associados suficientes, causando uma certa contradição. Diz também que há responsabilidade da Prefeitura, pois essa repassa o subsídio à associação e precisa prestar contas. Desta forma, faz ser necessário que essa situação seja resolvida o mais rápido possível. Em relação ao salário dos professores e funcionários em geral, Vereador, aclama, aclama que houve uma lei aprovada sobre o reajuste salarial do magistério a partir de janeiro de 2023 e que para os demais funcionários ainda não há lei. Alegou, Alertou que os professores e o Poder Executivo não deixem de escrever que os efeitos da dela, desta lei retroagirão na determinada data, pois pode haver a demora de protocolo por parte do prefeito, como aconteceu no caso anterior. E sobre o funcionalismo público em geral, houve inflação de cerca de 7,4%, e até o momento não lhe foi informado como será esse reajuste do funcionário público, em geral, e nem recebemos o projeto de readequação do salário mínimo, que era enviado pelo prefeito em anos anteriores, mas assim a informação de que os funcionários estão recebendo com essa readequação, mesmo não tendo passado por lei na Câmara. Desta forma, a DUSC protocolou um ofício solicitando essas devidas explicações e até o momento não tiveram resposta. Finalizando sobre a questão dos redutores de velocidade, lembrou que houve proposição por meio de indicação de um estudo geral de trânsito, realizado por especialistas, que seria muito importante por ter tantos problemas em relação a algumas ruas e acabaria com os pedidos de redutores de velocidade e placas que os vereadores recebem, mas que ainda não foi acatada. Lembrou também que é um recurso de R$ 300 mil reais destinado pelo diretor do Detran, Raul Vicentini, às questões de trânsito em Lombofaixas de Altinópolis, e que o recurso precisaria apenas sair do papel e teria grandes benefícios. Dispensado intervalo regimental, a relatora Márcia apresentou parecer ao PLC número 1 de 2023, tendo sido tanto parecer e projeto aprovados por unanimidade, contando com o voto do presidente nos termos do artigo 31, parágrafo único da Lei Orgânica. A relatora Márcia apresentou seu parecer ao PLC número 2/2023, tendo sido parecer e projeto aprovados por unanimidade, contando com o voto do presidente nos termos do artigo 31, parágrafo único, da Lei Orgânica. A relatora Rafaela apresentou seu parecer ao PL número 1 de 2023, tendo sido tanto parecer como projeto aprovados por unanimidade. O plenário aprovou a dispensa da leitura dos pareceres da relatora Rafaela aos PLs 2 e 3, tendo em vista que os fundamentos jurídicos são análogos aos do PL 1 mudando-se apenas a destinação dos recursos. Após a discussão, parecer ao PL número 2 foram aprovados por unanimidade. Após a discussão, parecer ao PL número 3 foram aprovados por unanimidade. O relator Luiz Carlos da Silva apresentou o seu parecer ao PL número 1 de 2023 do projeto legislativo, do Poder Legislativo, tendo sido tanto parecer como projeto aprovados por unanimidade. Não havendo matérias para a ordem do dia, na fase da explicação pessoal não houve inscrições. Nada mais havendo a tratar, o presidente convocou o plenário para a próxima sessão ordinária, a ser realizada em 23 de fevereiro de 2023, excepcionalmente numa quinta-feira, em decorrência de feriado de carnaval e do ponto facultativo da quarta-feira de cinzas. No horário regimental, às 18h30, Luiz Carlos da Silva, primeiro secretário, lavrei para constar a presente ata, que depois de lida e considerada de conformidade com os trabalhos, vai assinada por mim e demais membros da mesa diretora. Solicito ao primeiro secretário a leitura da pauta. O presidente da Câmara de Altinópolis, Estado de São Paulo, nos das atribuições que lhe são conferidas pelo artigo 143154. E 175 um do Regimento Interno e Dispositivos da Lei Orgânica, comunica aos senhores vereadores e demais interessados a ordem do dia da sessão legislativa ordinária, de 23 de fevereiro de 2023, 18h30. Matérias para leitura no expediente não há. Matérias para leitura e deliberação. Indicação número 4, de Benedito José Ribeiro Neto, que o espaço central da Praça Ayrton Senna seja readaptado para fim de utilização dos pequenos produtores rurais. Indicação número 5, também de Benedito José Ribeiro Neto, sejam tomadas providências urgentemente na pista que dá acesso aos bairros da Poligonal. Devido às enchentes ocorridas no local. Indicação número três, número 6, de também Benedito Zé Ribeiro Neto, que seja constituída, substituída lombo, a lombada por uma lombofaixa na rua Dona Maria Tereza, entre os números 508 e 519. Indicação número 7, de José Carlos Cristino da Silva. Implantação de redutores de velocidade nas ruas Antônio Duarte Nogueira, número 155, no bairro Salim Calil, e Rua 6, nas proximidades do número 70, no Figueiredo Felipe. Ordem do dia. Projeto de lei complementar número 3, de 27 de janeiro, dispõe sobre a concessão de gratificação a servidores públicos, municipais e da outras providências. Projeto de lei complementar número 1, de janeiro de 2023, dispõe sobre a fixação dos vencimentos dos servidores da Câmara de Altinópolis e da outras providências. Projeto de resolução número 1 de 2023, de janeiro de 2023, dispõe sobre a organização administrativa da Câmara de Altinópolis e da outras providências. Secretaria da Câmara, Altinópolis, 13 de fevereiro de 2023, Welder Donizete Malaguti Ferreira, Presidente. Não temos matérias, projetos e nem correspondências para leitura. Peço ao, ao primeiro secretário, ao segundo secretário, que realize as inscrições para o uso da tribuna, da palavra livre. Deliberações. Indicação número 4 de 2023, Benedito José Ribeiro Neto, que o espaço central da Praça Ayrton Senna seja readaptado para fim de utilização dos pequenos produtores rurais. Excelentíssimo senhor Welder é, Donizete Maraguti Ferreira, presidente da Câmara Municipal de Altinópolis, São Paulo. Indicação número 04 de 2023, Benedito Zé Ribeiro Neto, vereador da Câmara Municipal de Altinópolis, com fundamento aos artigos 220 do regimento interno desta Casa de Leis, venho, muito respeitosamente, à presença de vossa excelência, apresentar a indicação ao senhor prefeito municipal, para que, através da secretaria competente, sejam tomadas as devidas providências, visando... Que o espaço central da Praça Ayrton Senna seja readaptado para fim de utilização dos pequenos produtores rurais. Justificativa: Diante da atual situação do espaço central da Praça Ayrton Senna, parte da guarita e churrasqueira que se encontra sem utilização e começando a ser é, é, utilizado por pessoas em situação de rua, entende-se é necessária a sua readaptação a fim de que esse espaço possa voltar a ser utilizado deste modo sugere-se a, a sua readequação, adequação para fim de utilização dos pequenos produtores rurais, os quais desejam realizar a comercialização de frutas e verduras naquele local. Desta feita, facilitar-se-á a comercialização de tais produtos, é, beneficiando o comércio e a população em geral. E, consequentemente, inibir-se-á a permanência de pessoas que utilizam o mesmo para fins indesejáveis. Em vista de tais explanações, solicita que, a, que seja a presente submetida à apreciação do Augusto Plenário nos termos do artigo 220 do Regimento Interno, aguardando as providências nesse sentido por parte do Poder Executivo. Nesses termos, pede deferimento ao Tinópolis, dia 10 de fevereiro de 2023, Benedito José Ribeiro Neto. Vereador. Em discussão. É, senhor presidente, realmente aquele local ali ele, ele já faz um certo tempo que ele está sendo utilizado para fins indesejáveis. É, hoje a gente tinha um problema ali na praça central com o pessoal, com os moradores de rua que estão se estão, é, estão habitando lá agora naquele local. E a gente sabe da necessidade de cada um, né, da situação dos moradores, que é coisa que também é, mexe muito com a gente. Porém, é, não é só isso que está sendo utilizado naquela, naquele local. Né? Existe um grande fluxo ali de pessoas que utilizam para fins como comercialização de drogas e outras coisas. Né? Até mesmo é, em altas horas da madrugada lá. É, eu, como moro em frente, já vi muitas coisas obscenas naquele naquele local. Local é um local bonito, vocês conhecem, a população toda conhece. Já foi reformado várias vezes o governo anterior, nesse, é, foram feitas melhorias naquele local. Lembra-me lembra de que uma vez foi colocado churrasqueira, mesinha e tudo organizado naquele local. Porém, é, poucos dias depois da implantação de todas essas benfeitorias, já havia sido detonada pelos vândalos, que são aqueles que fazem questão de deteriorar e danificar tudo aquilo que eh, o poder executivo tem proporcionado de melhorias para os nossos municípios e como a gente vem em várias outras situa essa situação em vários outros locais da cidade que realmente são depredados e destruídos por aqueles que andam na madrugada desta forma eu acredito que os próprios produtores com a utilização desse local os próprios eh, produtores Iriam se encarregar também de estar mantendo o lugar organizado. Né? A prefeitura vai lá e organiza, os vândalos vão e detonam. A prefeitura organiza, os vândalos vão e detonam. Né? Um dia desse mesmo, perto desse ponto, eu peguei um, um menino de aproximadamente uns 14 anos e ele colocou um pé no banco, no assento do banco, e com o outro pé ele batia no acosto para quebrar o banco. Né? Aí eu chamei a atenção dele, ele até saiu gritando e me ofendendo com palavrões. Né? e eu não deu para saber quem que era de quem era aquela aquele, aquele pré-adolescente para estar tá comunicando com os pais dele mas também não acho que ia adiantar muita coisa não porque é, às vezes a gente fala coisas que nem devia falar mas eu vejo que uma pessoa numa idade de aproximadamente de 13 a 14 anos que utiliza a sua força para esse fim eu acho que não ia adiantar muito falar com o pai porque é, como eu assumo muito aquilo que eu falo, a minha, o meu, o meu, as minhas colocações são de total, de total responsabilidade minha. Eu acho que o pai é pior que o filho, porque os meus filhos não fazem, nunca fizeram. Eu tenho oito filhos, como todo mundo já sabe, que é o Tinópolis, mas nenhum deles nunca teve capacidade para fazer uma coisa dessa. Eu acho que o ensino vem de casa. Né? E realmente aquilo lá me deixou muito chateado. Chamei a atenção dele, ele correu, me ofendeu, xingou e, como eu disse, não ia nem adiantar porque eu acredito que a educação tem que vir de casa, mas tudo bem. É, é, então, dessa forma, eu acredito que poderia ser utilizado de melhor maneira aquele local, local bonito, né? A adaptação lá ficaria muito bom. A gente tem conversado muito o pessoal da nossa bancada, com Elaine, com a Rafa, o Silvio, a Márcia. A gente sempre conversa bastante e é, essas ideias que eu estou trazendo agora são ideias que a gente já havia conversado antes, que a gente sempre conversa. Hoje eu trago todas as três indicações do meu nome, por um vacilo meu, mas são ideias que corroboram com a, nossa, a nossa, as discussões da nossa bancada. Eu gostaria de contar com o apoio dos demais. Né? Nós estamos aqui iniciando é, esse ano com muita alegria no coração e que nós possamos né, viver um ano aí de paz e de harmonia para o bem da nossa sociedade. Muito obrigado a todos. Mais algum vereador gostaria de fazer uso da palavra? Em votação, quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. Indicação número 5 de 2023, Benedito José Ribeiro Neto. Que sejam tomadas providências urgentemente na pista que dá acesso aos bairros da Poligonal devido às enchentes ocorridas no local. Excelentíssimo senhor Welder Donizete Maragutti Ferreira, presidente da Câmara Municipal de Altinópolis, São Paulo. Indicação número 5 de 2023, Benedito José Ribeiro Neto, vereador da Câmara Municipal de Altinópolis, com fundamento ao artigo 220 do regimento interno desta Casa de Leis, bem muito respeitosamente à presença de Vossa Excelência, apresentar a indicação ao senhor prefeito municipal para que, através da secretaria competente, sejam tomadas as devidas providências, visando que sejam é, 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 providência com sentido é, urgente a pista que dá acesso aos bairros da Poligonal. Devido às enchentes ocorridas no local. A justifi justificativa. São necessárias providências urgentes na pista que dá acesso aos bairros da Poligonal, entre o bairro Morada Gabriela e o bairro abaixo Armando Vicentini. Pois toda, toda vez que chove, o acúmulo de água decorrente do escoamento precário torna a rua intransitável, fazendo com que os motorista tenham, motoristas tenham que tomar caminhos alternativos. Para fugir das enchentes que ocorrem naquele local. Nesses termos, pede deferimento. Altinópolis, 10 de fevereiro. Benedito José Ribeiro Neto, vereador. Em discussão. Senhor presidente, senhores vereadores, nós sabemos que a situação ali na do, do lado da, do Morada Gabriela, entre os dois bairros, é, Morada Gabriela e Armando Vicentino, a gente sabe da precariedade que existe naquele local. É. Talvez alguém possa dizer, mas está chovendo muito, né? Hoje, quando a gente fala que umedeceu a, a laje de casa, todo mundo fala assim: ah, lá em casa também umedeceu, mas é que está chovendo demais, né? Mas naquele local, ali, qualquer chuvinha que dá causa esse transtorno. É, principalmente depois que o bairro Barroso começou a ser habitado quando as construções foram se evoluindo e crescendo o número de construções. Porque o solo ele vai se fechando, né? E a gente sabe que isso promove é, também o grande acúmulo de água nas ruas, que por sua vez deságua nos bueiros. E ali tem mandado muita água naquela rotatória. Eu moro lá em cima e toda vez que, eu, que, eu, que, eu, que começa a chover, eu chego aqui na primeira rua, após a figueira, eu já viro à direita e entro por cima, porque eu sei que o risco. De molhar a distribuição do veículo ele é grande. Os veículos mais antigos, principalmente, é, eles têm uma facilidade muito grande de, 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 dessa umidade parar, né? Paralisa ali o funcionamento e o carro tem que ficar parado por algum tempo até que se vai lá e às vezes nos, no, nos mais antigos é necessário até abrir o copo de distribuição lá, né? E fazer aquela aquela secagem lá para que para que possa continuar. Então o transtorno ele é visível, ele é notório e visível. E quando foi feito aquilo ali, foi feito assim de uma maneira bastante. Assim, a gente não, não, não entende nada de obra, né? mas muito complicado, porque você vê que a parte de cima ali ela é mais baixa do que a de baixo. Existem os cortes ali na mureta central, mas não são necessários para, para o escoamento da, daquele volume de água que desce. Ali naquela localidade. Já faz algum tempo que os moradores, não só do Morada Gabriela, como agora do Armando, mas também dos demais bairros lá de cima, né, da Poligonal, o Figueiredo Walter, o Ulisses Guimarães, o, o Minha Casa Minha Vida, Edmar Vicentini, têm sofrido esse transtorno com aquela enchente naquele local. Não sei o que tem que ser feito, mas eu acredito que tem que ser tomada uma, uma medida urgentemente para amenizar essa situação né? e tirar ali aquele aquele acúmulo de água que toda vez que chove por dez, 15 minutos aí até às vezes até menos acontece. E quanto mais o bairro, quanto mais é, unidades habitacionais vão sendo construídas no bairro, aumenta ainda mais o fluxo de água naquele local. Né? Tem a, a gente sabe que foi feita uma, um, um, uma pavimentação muito boa, é, serviço de escoamento de água pluvial muito bom no Vila Barroso, né, foi um serviço lá que está de parabéns, porém a, a água que corre por cima da pista, né, ela realmente provoca um número muito, um volume muito grande de água, que vem ocasionando, eu acredito que se não for tomada uma medida urgentemente, é, só tem a piorar. Então, mais uma vez, eu conto com o apoio dos nobres colegas. Mais algum vereador Eu gostaria de fazer uso da palavra? Boa noite, mano. É que notaram essa indicação. Eu te parabenizo ele também. Fui procurado pelas pessoas ali. Eu falei assim: ó, gente, eles queriam que fechasse aquele corte no meio. Eu falei, assim, ó, o único lugar que está que saindo a água é o corte. Como é que eles pediram para mim fazer uma indicação por causa dos motoqueiros né, que está vindo e cortando direto ali? Eu falei, gente, fazer uma indicação dessa, tiro no pé, porque onde que a água vai sair? Não tem como a água escoada ali também, desce a água lá do distrito também. Desce naquela rua ali, a última rua do distrito ali, dividindo com o Barroso, aí ela entra na última rua que nós sobe ali. Quando está chovendo eu também não passa ali. Aí desce ali, acumula ali, só não tem tempo. Falei, indicação para fechar. Falei, gente, único um meio a água tem que sair já é pouco. Ainda pedi para fechar e tiro no pé. Eu falei para os meninos, falei, não, infelizmente, não vou poder fazer indicação não, mas te parabenizo aí pela indicação para contar com o meu voto aí. Vereador José Carlos. Então, aquilo ali é um problema que faz muitos anos. O Carlão foi vereador comigo há 20 anos, né, Carlão? Já, e toda a vida eu critiquei aquilo ali, falei do serviço mal feito que foi feito ali. É que as ruas da Gabriela não tem captação de águas pluviais. Então, a água vem tudo e chega ali. E já tinha falado também, Juan, que você viu bem, você foi perfeito na palavra ali, na palavra sua, que a rua de cima ela é mais baixa. De que é a de baixo. Isso aí foi criticado, fui falado também. Então é que, que 13 ruas, todas elas não têm captação de água para o viagem. né? Então a água das ruas vem tudo ali naquela avenida. E dá esse transtorno aí, e ali não tem como fazer nada. O serviço que tem que fazer ali é rasgar a avenida, por uma tubulação de tubo. É serviço muito grande, muito caro. Creio eu que nos próximos oito anos, doze anos, não vai ser feito. O povo tem que acostumar com aquilo ali. Eu desafio algum prefeito que tenta arrumar aquilo ali, porque ele tem que rasgar as ruas da Gabriela e pôr captação de águas pluviais. para cair lá dentro do esgoto, para não vir correndo por cima. E esse esgoto tem que passar por baixo dos dois das duas pistas, e aí procurar ainda um lugar para jogar elas. Olha que serviço duro de fazer. Então, mas você foi feliz na indicação. Mais algum vereador? Gostaria também de complementar a, as palavras do nobre, dos nobres vereadores. Realmente, essa é uma situação muito preocupante. Não só o Morada Gabriela, viu, Zé? Mas outros bairros também, como os bairros da Poligonal, essa questão da água pluvial é algo muito preocupante. Né? A gente percebe ali que não, não foram feitas de forma suficiente para atender as demandas que, que existem. E, além disso. Eu, inclusive, já comentei nessa, nessa casa aqui que estão construindo um novo bairro e está ligando a mesma rede pluvial nos bairros da Poligonal. Né? Além do problema dessa rede, de, dessa rede pluvial, nós temos o abastecimento de água, e é igual o vereador Juan falou: vai crescendo as casas, vai aumentando os munícipes, vai tendo um crescimento urbano desorganizado e uma hora a conta chega. Então, nós teremos mais 147 casas sendo ligadas na rede pluvial já existente e na, no abastecimento de água já existente. Além do, da questão que os nossos as nossas redes de esgoto em Altinópolis, a maioria está entupida. Frequentemente, nós temos demanda de, de munícipes pedindo para limpar bueiro, solicitando que, que a rede está, inclusive, retornando nas casas. E isso se deve às nossas redes aí de esgoto totalmente entupidas, que também é uma consequência da falta de limpeza urbana, que infelizmente no nosso município não acontece mais. Seria extremamente necessário é, tomar essa medida sim ali nessa avenida, como o vereador Juan sugeriu, inclusive conte com o meu voto favorável, vereador, mas que tivesse um olhar mais atento nessa questão como um todo no nosso município. Está desaguando toda a água aqui no córrego, nós vimos recentemente nesse final de semana estamos num período atípico num ano atípico mas nós vimos recentemente um vídeo ali próximo ao Parque da Lagoa nesse final de semana também com muita água no local temos é, demandas ali de munícipes que no final onde deságua ali o córrego está precisando urgente que aumente o espaço ali onde a água deságua tivemos um problema ali com com a, as esculturas do Bassano Vacarini que estavam ali em, em risco, então é extremamente necessário que essa demanda seja analisada como um todo em nosso município. Mais algum vereador? Em votação, quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. Obrigado. Indicação número 6, Benedito José Ribeiro Neto, que seja substituída a lombada por uma lombo faixa na rua Maria Tereza, entre o número 508 e 519. Excelentíssimo senhor presidente Welder Donizete Malaguti Ferreira, é, indicação número 6 de 2023, Benedito José Ribeiro Neto, vereador da Câmara Municipal de Altinópolis, São Paulo, com fundamento ao artigo 120 do regimento interno desta Casa de Leis, bem respeitosamente à presença de vossa excelência apresentar indicação ao senhor prefeito municipal para que, através da secretaria competente, sejam tomadas as devidas providências visando que seja substituída a lombada por uma longa faixa na Rua Maria Tereza entre os números 518 e 519. Justificativa. Diante da reclamação de munícipes sobre rachaduras em suas residências, sugere-se a substituição de lombada na rua Maria Tereza entre os números 508 e 519 por uma longa faixa. Deste modo, há de se continuar diminuindo o fluxo de veículos e assim uh, atenuando. A ocorrência de acidentes sem que haja é, fissuras e rachaduras nas residências dos munícipes. Em vista de tais explanações, solicita que seja a presente submetida à apreciação do Augusto Plenário, nos termos do artigo 220 do Regimento Interno, aguardando as providências nesse sentido por parte do Poder Executivo. Nestes termos, pede deferimento ao Tinópolis, dia 10 de fevereiro de 2023, Benedito José Ribeiro Neto, vereador. Em discussão, é, senhor presidente, ali naquela localidade tem é, são vários vários redutores de velocidade né, que foram implantados ali naquele local. Porém, os veículos, por ser uma uma, uma rua de declive, um declive até bastante é, bastante íngreme, é, né, é, os veículos descem numa certa velocidade e quando chegam em cima do redutor eles freiam e isso ocasiona Está ocasionando rachamento na, na, nas paredes das casas. Esse é um, é um assunto antigo, né, que já vem sendo discutido nessa casa de leis por muitos anos. Né? E, realmente, essas, esses redutores de velocidade, quando eles vão ser instalados na frente das residências, é feita uma visita né, para o proprietário para a é, autorização de implantação desses redutores. E. Mas naquele no caso daquela rua por ser uma rua como eu já disse muito incline então ela, ela proporciona acredito eu que um o um, um, uma, é, uma maior frequência de rachaduras nas paredes das casas o nisso me procurou e pediu para que se houvesse a possibilidade de estar cobrando -se do poder executivo para que fosse feita a substituição é óbvio que os redutores são necessários né? porque realmente se não coloca ali aí que a coisa fica feia mesmo é que o pessoal já com o redutor o pessoal já, já o, abusa de velocidade ainda mais se não tiver principalmente no local daquele porém é, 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 nessa nessa lombada que foi implantada entre esses números é, existe muito é, muito muito esforço com frenagem né e além de, das rachaduras está afundando o asfalto porque quando eles freiam com condição pesada ele força o asfalto vai afundando e provocando ali esse esse transtorno naqueles munícipes. Então ouvindo a reclamação de um município me procurou, nós estamos fazendo aqui essa indicação e pedindo para que ela seja substituída por uma lombofaixa. A lombofaixa para quem não sabe é aquela lombada mais longa, né? E inclusive eu acho que foi substituída já, né, Carlão? é, é a, a, a maneira de se fazer redutor de velocidade, né? Porque essas reivindicações já existem há algum tempo, né? É, como tô, a gente está aqui há um tempo maior, né, Carol? É, já foi bastante discutido isso, né, com relação à maneira como se faz esses redutores de velocidade. E os munícipes a, a, os municípios daquela proximidade pedem para que seja substituído e colocado aí então uma lombofaixa. Essa é a nossa reivindicação. Mas algum vereador? Gostaria de fazer uso da palavra. Eu só queria salientar essa questão, muito importante, vereador. É, realmente, esse novo, novo método né, de, de lombadas, enfim, estava relatando para o vereador Carlão aqui que, próximo ao meu sogro, foram construir uma lombada, aquela atrás da, da quadra ali, e na oportunidade, os moradores ali não autorizaram que fosse em frente. Mas eu não sei se a equipe de trabalho ali tinha ordem de fazer uma lombada. Eles fizeram na rua anterior na subida, não sei se pediram ou não, mas fizeram em um local ali que não resolveu nada a questão da lombada. Então é muito importante que eu volto a retratar aquilo que eu discuti na, na sessão anterior da importância que nós temos aqui para fazer um estudo em relação aqui ao trânsito do município, em relação a essa questão de lombada, em relação aqui aos sentidos das ruas para ter pessoas aí realmente competentes, pessoas que tragam novas ideias aí que solucionem o nosso problema do município. É assim, a gente está rindo aqui, mas é, é algo que, que é dinheiro público sendo jogado no ralo. Mais algum vereador? Em votação, quem for favorável permaneça sentado. Aprovado por unanimidade. Indicação número 7 de 2023, José Carlos Cristino da Silva, implantação de redutores de velocidade nas ruas Antônio Duarte Nogueira, número 155, bairro Salim Calil. E rua 6, nas proximidades do número 70, bairro Figueiredo Felipe. Exmo. Senhor eldo Donizete Malaguti Ferreira, presidente da Câmara Municipal de Altinópolis, São Paulo, indicação número 7 de 2023, José Carlos Cristino da Silva, vereador da Câmara Municipal de Altinópolis, com fundamento no artigo 220 do Regimento Interno desta Casa de Leis, vem muito respeitosamente a presença de Vossa Excelência apresentar indicação ao Senhor Prefeito Municipal para que, através da secretaria competente, seja tomadas devidas providências visando. Implantação de redutor de velocidade na rua Antônio Duarte Nogueira, número 55, 155, bairro Salim Calil, na rua 6, aproximadamente, número 70, Figueiredo Felipe. Justificativa. Diante da, de reclamações de alto fluxo de veículos, da grande preocupação causada... Nos moradores que temem por acidentes e atropelamentos, faz ser necessária a implantação de redutor de velocidade em ambas as localizações: Rua Antônio Duarte Nogueira, 155, Barro Salim Calil, e Rua 6, nas proximidades do número 70, bairro Figueiredo Felipe, a fim de que se diminua o risco desses acidentes proporcionando segurança e tranquilidade tanto aos moradores quanto aos motoristas. Em, em vista de tais explanações, so, solicita que seja apresente e submetida à apreciação do augusto plenário nos termos do artigo 220 do Regimento Interno, aguardando as providências nesse, nesse sentido por parte do executivo. Neste termo pede deferimento ao tinop. 10 de fevereiro de 2023. José Carlos Cristino da Silva, vereador. Em discussão. Ah, o problema de, de lombada, é só evitando, é pedindo segurança, né? Então, vamos pegar lá para Salim Calil primeiro. Rapaz de Salim Calil pedindo direto lá, que arrumaram a pista lá. E a, e a rua que sobe da represa, lá para Salim, ela agora não para mais. Então ficou a, a que corta ela, que é a preferência. E esse cara aproveita mesmo. E está casando, dando lá na é casa dele, que ele mora na rua, 150, na, no número 155. E ele tem que guardar o carro e tirar o carro, e está tá difícil para ele. Passam muito correndo, moto, é todo mundo, passa muito correndo lá. Então ele pediu para que fizesse a indicação para que pôr essa, esse redutor de velocidade lá. E o outro é ali no Figueiredo. ali, Aquela rua 6, ela já construiu as casas todas de um lado e do outro. Já tem morador morando dos dois lados. Então tem muita criança brincando na rua e muitos carros que chegam lá dos moradores. Todo mundo tem um carro. E muita gente transitando lá e a rua tá, tá perigosa. Está perigosa sem um redutor de velocidade lá. A turma chega correndo, ele sai correndo lá, tá perigosa. Então pediram, né? Eu creio que pelo ser, pelo, pelo ser dado a nossa equipe de oposição que eles dizem aí, que vai fazer, não faz. Não vai fazer. A gente vai atender o pedido dos, dos munícipes, mas não vai fazer. Não vai fazer porque é, não, nós não somos atendidos. Eles vejam o perigo, entrar o perigo lá na rodovia que eu pedi lá da sinalização, o carro entrou com tudo lá hoje um caminhão. Não vão pintar lá de jeito nenhum, pô a faixa, não vai. Porque foi nós que pediu, não vai. Agora nós apresentamos só coisa boa de segurança. O prefeito não atende, então problema dele, só que esses dois moradores que estão pedindo, o dia que vocês quiserem fazer a eleição, no tempo da eleição eu vou ficar de olho passando por lá o dia que esse secretário que é o responsável quem for responsável aí dessas para colocar essas lombadas for pedir voto aí, eu vou lá falar lá, tá vendo aquele lá que não deixou fazer a, a lombada para vocês aqui, não quis segurança para vocês agora está pedindo voto para vocês aí ó. foi essas pessoas aí ó, essas pessoas aí que é a responsável que não quis atendê-los os moradores. Vou falar, vou mesmo. Então é só isso aí que a gente, a gente procura fazer aqui, segurança, né? Se não for atendido, a culpa é da nossa. Mais algum vereador gostaria de fazer uso da palavra? Está complementando também, fui procurado pelos moradores é, de ambas as ruas aí, o Dedé, né, lá na Antônio Duarte Nogueira, também o Daniel e o Ícaro aqui no, no bairro Figueiredo Felipe. São ruas que realmente também estão tendo um fluxo grande de veículos, altas velocidades. E eu, novamente, repito: né, além dessa questão que nós já sugerimos aqui, aprovada por unanimidade, dessa, desse estudo geral, poderia também a Secretaria de Obras, em parceria com a Secretaria de Educação, que pudesse fazer campanha aqui no município em relação a essa questão do trânsito, em relação a essa conscientização. Né, é muito importante também, porque senão daqui uns dias também nós colocaremos lombadas na cidade inteira em todos, em todos os lugares. Sem dúvida é muito importante como o Zé falou aqui, está preservando a questão de vidas, está preservando aqui a, a integridade física né, da, das pessoas, mas é muito importante também que os próprios motoristas os próprios condutores também tenham a consciência que existem leis né então que pudesse começar aí não só. É, com os que já existem, com os, os nossos motoristas ativos no município, mas também desde a escola lá, que pudessem fazer essas, essas retomadas aí de conscientização do trânsito, igual existia o ProERD, existia outros projetos aí que eram muito é, viáveis né, nas escolas e, infelizmente, não existem mais. Mais algum vereador? Em votação, quem for favorável permaneça sentado. Aprovado por unanimidade. Uso da palavra livre. Vereadora Ana Maria Frigueto. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas de trabalho. Boa noite, Alelinha, filha do finado Lizas Garcia da Costa, um grande incentivador do turismo na nossa cidade. Boa noite, funcionários, equipe de transmissão e população altinopolense. É, na rede social, houve uma reclamação da Praça Liliana Tenuto Rossi, que leva o nome do deputado Baleia Rossi, que estava com um problema. Eu fui pessoalmente conferir o problema dessa praça. Ela estava começando... A, já a segunda vez que tem reclamação dela. Eu entrei em contato com a Secretaria de Obras e fui atendida no dia seguinte. E a... A praça está muito arrumada agora. Gostaria que fossem colocadas as fotos para confirmar. Então, é muito interessante que a população entre realmente em contato com a gente sobre os problemas que acontecem. E, e é muito bom a gente fotografar respostas de um pedido da, da população. Fica no Edmar Vicentini, o valor dessa praça, aí que foi uma aquisição que o município teve através do deputado Baleia Rossi, Certo, muito importante para esse bairro, hoje está em perfeitas condições de uso. Então, eu agradeço à administração, no caso, o do senhor vice-prefeito por ter me atendido prontamente. Eu gostaria de voltar a um assunto que é sobre o Nicrotério Municipal, o velório, né? Que vai ser feito agora, que veio aqui para nós um projeto e ele foi recusado. Porque foi falado que seria interessante uma reforma do, do velório atual e não a construção de novo, principalmente devido ao valor, na época era mais de um milhão. E eu gostaria de dizer o seguinte: eu continuo pedindo as coisas para o cemitério. Eu gostaria que a população tivesse ciência de uma coisa muito séria nesse município: o cemitério novo foi feito foram feito cinco túmulos com três gavetas para pessoas que não têm condições de pagar. Tem uma gaveta só. Ou seja, se morrerem hoje duas pessoas que não podem pagar, uma não tem aonde ser enterrada. Vocês sabiam disso? E outra coisa, não tem Túmulo nem gavetas para serem vendidos. A gravidade é muito séria. É muito sério esse assunto. Quando eu falo da preocupação com o cemitério, não é só pela lembrança das pessoas que estão lá. Que eu acredito que pelo menos um amigo, não vou dizer de familiar, vocês têm lá. Um amigo, eu tenho certeza. Eu tenho pai, mãe, irmão. Muitos amigos. Então, é, eu penso em prioridades. O nosso cemitério não tem muro. Eu não sei se, se, se há tempo hábil de colocar algumas fotos que eu passei para vocês, que eu acabei de passar agora. Então, é o seguinte, o nosso cemitério não tem muro. Dia 9 de março aniversário de Altinópolis, 104 anos louvado seja Deus. O túmulo do Honório Palma está inteirinho deteriorado, roubaram o túmulo dele. Então existem algumas coisas que precisam ser ser vista com um pouquinho mais de respeito e de carinho. Eu não só conto o progresso da cidade, eu tenho um ponto de vista. Para mim, reformar o, o, o velório com acessibilidade, com material de primeira linha, seria o suficiente. Ah, porque tem que ter conforto para as pessoas que vão no velório. Hoje o velório diminuiu até o horário para ficar um caixão lá. Vocês sabem disso. Agora, ter conforto para a para família de quem faleceu. E quem faleceu não tem nem onde ser enterrado. Eu quero agradecer que foi, foi comprado o soprador de folhas para ajudar na limpeza. Eu quero agradecer que foi comprado o martelete. É, eu gostaria de dizer que o cemitério novo não tem iluminação. Então, se alguém tiver uma doença contagiosa e tiver que ser enterrado, a toque de caixa vai ser com lanterna. Será que sou eu que acho que isso é uma coisa muito séria? muito grave e muito importante para nós uma gaveta tem chama túmulo social esse nome é, é o nome que se dá esse túmulo foram feitos cinco túmulos social com três gavetas e tem uma gaveta só torcer para ninguém morrer por esses dias ou se morrer ser um só não pode ser dois que não tem onde idear. Eu tenho vergonha de falar que na minha cidade, o túmulo do Honório Palma. Que não, olha, olha quem é a pessoa. Está desfalcado, foi roubado. Que teve 19, só um boletim de ocorrência, teve 19 túmulos. Um boletim. Tem mais de um, vocês sabem que eu já apresentei fotos aqui. Então, prioridade para mim não é fazer o velório agora, por um milhão e tanto. Prioridade para mim é é fazer essas coisas de primeira necessidade. Bom, a, é, nós estamos na quaresma, né? E nós tivemos um carnaval aqui. É, eu, eu vou tocar num assunto muito importante, porque nossa cidade sempre tem é, intenção, né? Todos os Todas as pessoas que passam pela prefeitura ou por essa câmara tem a intenção de fazer a nossa cidade melhor uma cidade turística uma cidade que traga pessoas para gastar seu dinheiro aqui para poder ser reconhecida como uma benção de Deus porque nós somos abençoados isso a gente tem que agradecer a Deus se a gente está em cima de uma colina dificilmente aqui é Terá problemas como tem nessas regiões de desmoronamento né? grave, porque nós estamos numa cidade com muitas descidas, louvado seja deu o córrego fica superfaturado, tudo, mas existe, nós temos essa benção. Estamos em cima do aquífero guarani, então está sugando muito bem a água da chuva, graças a Deus. E uma das coisas de turismo é que está começando a ter um nome, uma valorização regional extensa, é o bloco da Bilinha. Pois bem, que é o bloco da Bilinha? Para quem não nasceu aqui ou para quem não é daqui, ou para quem não viveu isso e eu respeito todas as etnias e eu respeito todas as religiões, o carnaval é uma festa, tá, Que passa alegria. Eu não vou discutir o que é carnaval com ninguém. Cada um tem seu ponto de vista, eu não vou discutir. É, na, Zé, na era de ouro né aqui tinha um carnaval de rua e tinha carnaval de salão tinha os bambas porque é, é, havia preconceito na nossa cidade os bambas era onde um local onde só dançava pessoas negras da raça negra e do outro a raça branca. vamos falar de um português mais fácil com o tempo isso acabou todo mundo se tornou amigo as pessoas ficaram mais cultas, mais inteligentes, né? e começaram a se unir. Então, tinha o carnaval de rua e tinha blocos. Meu irmão, por exemplo, tinha um bloco Friga, que tinha mais de 100 componentes. O bloco da cana, que muita gente conhece. Né? E tinha vários outros blocos. Estou falando dele porque foi um dos maiores. De um tempo para cá, um grupo de pessoas, um grupo de jovens, e o interessante, aceitaram mulheres. Nesse grupo, porque geralmente os outros blocos, os músicos eram só homens, fundaram um bloco com músicos profissionais e não profissionais. Começaram devagarzinho, fizeram suas apresentações e o mais interessante, além de preservar o estilo de música, eles tocam machinha para agradar a faixa etária mais velha e músicas da atualidade. É, eles pensam muito e provam isso em seu encontro familiar. Quem esteve na estação quando esse bloco se apresentou viu avô, avó, pai, mãe, tio, tia, mãe, irmãos, tudo junto e misturado. Quem viu na Praça da Matriz viu a mesma cena. E esse ano eles foram novamente. Eles foram para Batatais a convite. Da cidade de Batataz, para apresentar lá. E pelas redes sociais, vocês sabem, tudo foi documentado, eles fizeram o maior sucesso. Então, hoje aqui, eu quero dizer que nós temos um, um. que o Bloco da Bilinha tem um futuro muito lindo e promissor, isso é certeza absoluta. Que eles é, honraram a nossa cidade. Que esse ano eles investiram até nas fantasias deles para poder deixar o carnaval mais bonito, para alegrar mais crianças, principalmente adolescentes. E o resto vocês estão sabendo pelas redes sociais. O bloco da Bilinha merece, na nossa sociedade, o maior respeito possível. É um bloco de jovens que tem muita coisa a fazer, tem vários projetos que vão ser colocados em práticas, se possível, o ano que vem. Então, que a próxima apresentação deles aqui em Altinópolis, ela seja melhor é, pensada e para evitar algum desconforto para a população e até para eles, principalmente que eles sejam consultados aonde eles gostariam de fazer as suas apresentações. Porque a cidade é do povo e eles são do povo. Então, que eles sejam consultados. Eu não vou dar sugestão faça ali ou faça lá, mas eles têm que ser ouvidos. O bloco da Bilinha tem que ser ouvido para saber aonde seria o ideal Fazer suas apresentações, não só em termos de, de prevenção de chuva, mas em segurança principalmente. Eles são jovens com muitos anos de experiências, eles vão falar coisas que são mais do que reais. Então, hoje, meus parabéns é para essa equipe maravilhosa de jovens que, num, que com chuva, descalço, mostrou. O que, que é um altinopolense da gema? O que, que é a má altinópolis? Então, meus parabéns ao Bloco da Bilinha. E eu tenho certeza que daqui para frente o sucesso será ainda maior. E eu estarei lá todas as vezes. Muito obrigada. Com a palavra, vereador TT. Boa noite aí a todos que nos acompanham, munícipes, funcionários, caras vereadores presentes aqui. É Queria agradecer primeiramente a Deus aí, agradecer às pessoas que, que rezaram por mim, que passei por esse final de ano aí, passei um momento difícil aí, mas graças a Deus a gente está aqui para tocar até onde Deus permitir aí, né? Porque ele é maior lá, graças a Deus deu tudo certo na cirurgia, teve uma complicaçãozinha, mas Deus está olhando a gente aí. Então a gente vai tocando, vai encaminhando aí com fé, Santo Rei, Nossa Senhora, eu preciso que eu sou muito devota, a gente não pode esquecer. Obrigado a todos vocês que puseram nas reas aí, pediu oração por mim. Graças a Deus, já estou 90% aí, graças a Deus. Muito obrigada mesmo. É... Ligaram para mim sábado, umas várias vezes, até para o as pessoas que me ligaram. É, foi falado depois, na segunda, viu que Jesus na terça, que tinha passado um projeto, e essa pessoa que falou... Tinha intenção de, de me afetar, mas não foi passado. Até pergunto para os caras, vereador aqui que está presente: foi passado algum projeto aqui pela Câmara em 2022 para a mudança do carnaval para onde foi o carnaval? Eu acho que não, né? Não passou. Então, essa pessoa que está querendo me queimar me digerir, não vai ter jeito. Eu sei onde eu falo, onde que eu não falo. Porque levou um carnaval. As pessoas me ligaram, teve só a chuva, só que esquecer de comprar as canoas. A pessoa que teve, que fez o carnaval conhecia o lugar. Teve a última Olimpíada lá, choveu que eu estava lá, não teve jeito nem de andar, sabia que o local não era adequado para fazer um carnaval, a previsão. Está marcando um mês atrás que era chuva e muita chuva e veio a chuva. Aí eu também queria previsar a pessoa que teve o bom senso, ligar para a meio mundo aí que eu sei. Que me falaram, essa pessoa tem até o vídeo, tem vídeo aí, eu tenho vídeo, só que eu não vou passar para não prejudicar a pessoa. Foi ligar para todo mundo aí, a pessoa pegou, ligou, quer priorizar a pessoa, não vou falar não, pediu para não falar, porque sabe se falar dá problema. A perdição é grande aqui. É, de Ter desligado a força, salvou vida lá naquele local, porque estava fartando, dois, O cara fez o vídeo fartando dois centímetros para chegar no fio que estava emendado os fios lá da, da fiação que tava lá para o carnaval. O lugar não era adequado, pensou só na festa, tinha que pensar nas pessoas que têm deficiência. Eu estive lá na segunda, eu estive lá um pouquinho, eram as oito e meia, eu estive lá, e começou a chover fui embora. Era uma lama só, acho que isso aí foi um desrespeito total com a população. Tem o CSU, tinha a Spoal. Todo mundo pergunta, por que não fez na Expoal Por que não fez no CSU? Eu falei, gente, vereador não tem prerrogativo de mudar evento, ou decidir onde vai fazer o evento. Isso aí não é nós que decide então, para o que me ligou, sabe? Aí, o TT, vai lá para o evento. Nós não temos esse poder. Não né? tinha, tinha que ter pensado antes nas pessoas que esperou. E só até falar, TT, a gente fez dois anos sem carnaval, ficou o terceiro. Ainda igual a Ana falou, agradecer o bloco da Bilinha aí, que animou um pouco o carnaval. Ainda segunda-feira também, o bloco da Piranha. Deu trabalho para organizar a papelada, mas consegui me organizar. Queria agradecer a Polícia Militar pelo pelo trabalho prestado para nós. E a gente agradece aí que eu tive no batalhão, eu fui lá três vezes no batalhão, porque o de cá falava uma coisa de lá falava outra coisa. Eu falei, não, pode ter certeza, sempre envolvido no bloco das piranhas, já faz muitos anos que eu estou envolvido aí. Eu falei, oito horas, para. Para ter certeza. Falei, não, que não parar, vocês multem. A pessoa, a pessoa que estão tá aqui estão tá sabendo que o ofício é até às oito, das quatro às oito. Deu oito horas, parou todo mundo, todo mundo respeitou. Então, quando os meninos pedem aí, fez indicação, que eu lembro, Marquinho, Eldo, Carlão, José Carlos o Marquinhos fez, a Ana também estava, para liberar os povos, para os meninos lá. Eles têm a logística, o horário deles parar assim. Vocês falar que até às seis, eles respeitam. E sabe que se eles não respeitaram, não tem mais. Você consegue? Falei, não, pode ter certeza. Falei com o sargento, falei, oito horas, oito horas parou todo mundo. Acompanhou nós certinho, o que nós passou. Então eu agradeço a vocês aí. Muito obrigado. É. Aí, teve quatro incidentes lá no local. Três, eu sei quem foi, um, eu não sei, falou o que aconteceu lá. A pessoa machucou o pé, não está podendo trabalhar, porque simplesmente estava muito barro, tirou o, o sapato, infelizmente furou, deu muito ponto e ela é enfermeira, não pode trabalhar, está afastada. O outro é o menino lá do Vixe, aí o outro é uma pessoa que pisou. Você vai fazer um evento, tinha, pelo menos acho que tinha que ter um cone. Lá. Eu estava lá nesse horário, na segunda-feira. Pisou numa caixinha de força. O que aconteceu? A caixinha quebrou. Eu Acho que ele trincou o pé, ele é de batata essa pessoa. Ele trincou o pé, está todo parado. Então eu acho que o lugar, quem fez, eu tenho certeza que sabia do local, estava no meio da Tinopa Olimpíada, sabia que não era lugar para evento lá. Então eu não sou pau mandado aqui, e o que eu tenho que falar, que chega até em mim, eu falo, vocês podem ter certeza que eu vou falar, e sempre falei. Eu trabalho ao lado da população. É, fui também, sexta-feira é um empurro empurra na secretaria de obra. Eu fui na sexta-feira, não, eu tenho que pregar o secretário, tenho que conversar com não sei quem, ligar não sei para quem. negócio das pracas lá de Tomás Alca. Que eu fiquei afastado. Eu ajudei bastante pessoas, porque eu tenho um mapa da, das ruas lá, graças a Deus, eu ficava sentado debaixo da sombra, que eu não estava tá podendo trabalhar, né, problema de saúde aí. Falei, não, é tal rua, Aí eu fui na sexta, ficou um joga-joga, volta na segunda. Voltei na segunda lá, fiz o vídeo, voltei na segunda, mostrei para as pessoas que eu tive lá, que eu não preciso mentir para ninguém. É, ficou de passar para o setor competente. Uma coisa que já faz dois anos, dois anos e dois meses. Quando vai dar o um fim nisso nesse setor competente? Então a pessoa lá não é competente. Não tem que pensar, eu não moro lá sozinho no bairro lá, não. Mora mais gente lá de respeito, famílias lá que compram as coisas pelo Shopee, pela internet que são mais barato Então dá um jeito, põe essas fracas para nós lá, ué. Eu fui lá segunda e sexta, falei, pessoal, eu vou sexta, eu meio e fui segunda. Voltei lá de novo. E pode me ligar que a hora que eu tiver na cidade eu atendo e qualquer hora. Não preciso ter hora que eu preciso atender, eu vou ligar, vou conversar. Então é isso aí, a gente corre atrás e está onde pode. Porque para uns faz, para outros não faz, eu acho que está tendo diferença na população, eu acho. Eu acho que sabe onde votou, onde não votou. Não é assim, gente. Todos são matinopolestes de coração. Então, não, não ajuda, faz num lugar e não faz no outro. A pessoa pediu. Vai lá furar lá para começar a construir lá, no tom mais alto. falou que a máquina estava quebrada. Aí a pessoa passou no centro, a máquina na praça, Olha, Aí me ligou, tem como é que a máquina está quebrada? Essa máquina está trabalhando aqui na praça, aqui no centro, aqui, ó. No cinema. Falei, uai, fala. Onde eu liguei, falou que a máquina estava quebrada. Eu falei, ele, eu pedi, mostrei o áudio da pessoa que me respondeu, a máquina está quebrada. Aí no outro dia, meio de uma hora, as fotos rodando é que a máquina tá trabalhando lá na perto da praça, uai. Como é que a máquina está quebrada o rumor? Eu acho que tinha que primeiro arrumar lá onde que tinha pedido para ligar a água lá. Que a pessoa está precisando construir lá. Eu acho que é particular. Lá não é. Lá, lá eles têm que ligar a água, porque a água não é particular. A água é da prefeitura. Isso eu sei. Lá em cima. Aonde tem que ligar a água lá? Porque eu precisei da máquina. isso foi lá ali. Da prefeitura. A reto com a vadeira. Na praça, quebrando calçada. Em frente ao cinema. Na praça não é, ó, em frente ao cinema. Mostraram foto. As fotos estão tá aqui. É que eu não gosto de ficar cutucando muito, que eu sei que, que dá problema. Só que as fotos estão tá aqui, me mandou as pessoas. A máquina estava lá. Você quer que eu te mande a foto? Eu te mando. Eu vou te mandar a foto. É assim vai indo, então eu vou correr aí, mas do outro eu só falo. Eu não sou pau mandado. Eu tenho que ter medo da população, foi vocês que me pôs aqui, mas eu não preciso ter medo que vocês me pedem, eu estou correndo do jeito que eu posso. Vocês sabem que é difícil, nós é taxado de oposição aqui. Mas deixa, vão ser taxados, mas nosso trabalho não para não. A gente vai trabalhando aí firme e forte. Tá bom? Eu agradeço a todos, então, uma boa noite a todos aí. Com a palavra, o vereador Carlão do Som. Boa noite a todos, senhor presidente. Em nome de Vossa Excelência, cumprimento todos os colegas vereadores desta Casa Legislativa, cumprimento o Tiago e o Rafa da equipe de transmissão, cumprimentar a equipe de funcionários aqui do Poder Legislativo, que estão trabalhando incansavelmente, aí, ainda no período né, de, de mudança, de transição de local, mas graças a Deus as coisas vão se. Vão se ajeitando graças ao empenho né, e à dedicação de todos os servidores, que a gente agradece de coração, aí, que nos proporcionam esse momento de poder estar aqui ao vivo né, para a população de Altinópolis, transmitindo num ato de cidadania também a vocês que nos ouvem nesse momento, através das redes sociais da Câmara, e fazendo esse ato de cidadania, acompanhando os trabalhos legislativos e os processos que os projetos que aqui tramitam. A Lélia, hoje. Nos honrando com a sua visita, né, assistindo à sessão. A Lélia mora aqui perto, né, Lélia? Agora ficou bom, mais fácil de acompanhar as sessões legislativas. Uma grande profissional também do, do funcionalismo público, trabalhou inclusive no Palácio Bandeirantes, né? É isso? Por muitos anos. Grande conhecimento nessa área de administração pública. Muito obrigado pela tua presença aqui também. Cumprimentar você de casa que nos acompanha. Ouvindo atentamente os colegas aqui que me antecederam, e a pauta é uma só: é descaso, descaso do Poder Executivo da Prefeitura de Altinópolis para com assuntos tão pequenos e fáceis de serem solucionados que a gente causa, que nos causa até uma certa irritabilidade. Então, às vezes o vereador, ao se pronunciar aqui com certa veemência na cobrança, pode ser até taxado de intransigente. De picuinhas, mas não é. Você começa a falar, você procura as pessoas que são ligadas àquela área que você está reclamando, fazendo uma reclamação que o munícipe te passou. E de repente você simplesmente vira as costas para a gente. Esse cara não está virando as costas para o Carlão Vereador, ou o TT, ou o Silvio, ou qualquer vereador. Ele está virando as costas para a população. Porque é a população que deixa de ser atendida. Na sessão anterior, eu bati muito e mostrei cenas de terrenos abandonados, terrenos particulares, que estão sendo valorizados com o crescimento da nossa cidade, a ampliação dos bairros, e sequer paga uma diária para uma pessoa para fazer limpeza de terrenos. é uma vergonha. E aí eu vou dar nome aos bois, porque eu falei em novembro com a pessoa, falei com o vice-prefeito em novembro, olha, precisamos cuidar dos terrenos, ah, mas precisa passar uma lei na Câmara. Eu falei, a lei já existe, meu amigo. Basta ter conhecimento. Então, é, notifique os proprietários. Com base em lei municipal, notifique e cobre. Tem terreno que o mato está mais de dois metros de altura. Agora o vizinho ao lado que construiu uma casa que gastou meio milhão ou que gastou 50 mil para fazer uma casa, mas para sua moradia o seu conforto a sua segurança ele é obrigado a conviver com isso com especuladores às vezes que compram imóveis para valorizar e não cuidam sequer cuidam do terreno então é questão de responsabilidade social até de cuidar das pessoas que não tem a quem recorrer e recorre aos vereadores. Olha, pelo amor de Deus, manda cuidar do terreno. Aí gente vão falar, falei em novembro. Novembro e até hoje nada foi feito. Nada foi feito. Então, é descaso isso. É descaso. Falei com o secretário, falei com o vice-prefeito e até hoje nada. Ah, nós vamos ver. Esse vamos ver é um modo de dizer assim, ó, Esquece, eu não vou fazer. Então eu estou aqui novamente batendo nessa tecla porque tem que ser feito. É um descaso com a população. Eu vi um vizinho, eu vi, eu presenciei o cara pegando uma foice e entrando lá para cortar mato do outro terreno do lado. Ué. Por quê? que o filho dele, criança, não aguenta mais, ué, de pernilongo, de é, rato, barata, e que essas coisas causam. Então, a gente vai falar aqui é transigente, é chato. Oh, mas você falou lá na sessão. <laughs> Falei pessoalmente, particularmente, não atende? Então vamos começar a falar aqui. Outra coisa, a lombada. Semana passada, novamente, quase um acidente lá na esquina que eu pedi a lombada, perto do depósito do Tete, perto ali do, do, da esquina ali da, perto do posto de saúde também. Então, na hora que acontecer uma tragédia, aí uh, vamos lá fazer. Né? Então, não é querer ser chato, não é querer ser nada. É falar a verdade. Falar a verdade. É descaso. Escuta, entra por um ouvido e sai para o outro. Nós estamos num período de chuva atípico, está chovendo demais da conta, proliferação né, de mosquitos. De... Aí de repente vem a dengue, oh, vamos fazer a campanha da dengue. Ué. Faz agora, cumpre a lei, manda limpar os terrenos, limpar as casas. Vai esperar acontecer para depois tomar atitude. Então as minhas palavras são essas: dizer que o Zé Cristino está certinho, como fala da seletividade no atendimento das indicações e o prefeito age, o poder executivo age como se, ah, vou atender os meus amigos, o resto, o resto é o resto. É assim, senhor prefeito. O senhor não teve unanimidade na eleição. Mas o senhor governa para todos, assim como nós, vereadores. Eu, Carlão, não tive o voto de toda a população de Altinópolis, eu tive de uma parcela. Mas eu tenho que atender a todos que me procuram, independente se votou em mim ou não. Esse é o nosso trabalho. Nosso trabalho é de fiscalização de projeto de lei com critério, votação com critério. Esse é o nosso trabalho, independentemente de a quem ele vai interessar. Nós temos que agir no todo. E assim a prefeitura também precisava começar a fazer, porque é uma picuinha. Eu nunca vi, no período que eu estou, nesta casa legislativa, tanta picuinha administrativa igual nessa prefeitura. Porque já, já fui oposição, já fui situação, já fui atendido, já não fui atendido, mas pelo menos satisfação havia. E essa não. É um descaso total, vou fazer para os meus amigos, aos amigos, tudo, aos inimigos, nada. E aqui não tem inimigo, aqui pode ter adversário político, mas o objetivo nosso é um só. É ver a cidade crescer, é ver a cidade que eu nasci, fui criado, melhorar. E eu dou a minha parcela de contribuição para isso. Posso errar, mas procuro sempre acertar. Agora, não um quero ver é essa discriminação que só vem a afetar a população. E principalmente, não é os mais é, abastados financeiramente. Afeta os menos, as pessoas que precisam do poder público. E isso é uma falta de consciência danada. Essas são as minhas palavras, senhor presidente. Passo a presidência ao vereador José Carlos Tino para uso da palavra livre. Passa a palavra para o vereador Welder. Muito boa noite a todos, nobres vereadores, a toda a nossa equipe de trabalho aqui da Câmara Municipal. A Lélia, que está novamente aqui nos prestigiando nessa segunda sessão ordinária, seja muito bem-vinda. Através de você, Lélia, é, sentimos muito grato e esperamos que mais pessoas né, estejam aqui participando dessas discussões, participando do dia a dia nosso, que tragam opiniões aqui para a gente. A sabedoria que você teve, como o Carlão já retratou aqui, o né, seu currículo, sem dúvida, tem muito a nos acrescentar acrescentar a nossa, ao nosso município e assim, através de vocês, tendo a todos os nossos municípios essa oportunidade e abertura dessa casa de leis para que possamos ter aqui amplos debates e boas discussões boa noite também a todos que nos acompanham nas nossas redes sociais é sempre um prazer muito grande ter a participação como eu comentei aqui não só na presença física mas também da presença de vocês através dos comentários através da participação posterior às nossas sessões as que antecedem as nossas sessões também e eu gostaria inicialmente é, só recapitular né, algumas questões que já foram trazidas aqui em relação ao carnaval. Parabenizo a todos os integrantes do Bloco da Bilinha, pessoas nascidas e criadas aqui em Altinópolis, que realmente fazem com amor. A gente vê aí que os comentários foram unânimes em relação às suas apresentações, em relação à alegria que trouxe ao carnaval. Sabemos sim do empenho. Da Prefeitura Municipal e da Comissão Organizadora na realização do evento do Carnaval deste ano, mas também concordo com a questão que o TT retratou aqui em relação ao local. Seria muito viável que pudesse ser revisto ah, os eventos nesse local. Nós tivemos o primeiro evento que foi. Ah, não, o primeiro evento foi o Festival de Inverno, e na noite, de um dia para o outro, toda a decoração se perdeu, né, voou ali naquele local. Os guarda-chuvas é, foram para diversos locais. Ali existe um campo aberto ainda, mas de repente essa decoração, se existisse é, muitos muita fiação, muitas casas, poderia ter causado um transtorno grande. Na última Olimpíada precisou ser adiada a programação e agora no Carnaval a gente acompanhou o adiamento também uma de um dia. Não né, adiamento não. É, pararam, né? Um dia ali o evento, posteriormente a questão da lama e outras questões que precisaram ser adequadas ali para que pudessem continuar. Então fica um alerta aí, uma indicação para a Prefeitura Municipal, para a comissão organizadora aí da parte cultural do nosso município, de eventos, que possa rever essa questão do local onde estão utilizando ali. Gostaria também de retratar uma, um pedido de uma munícipe que solicitou que repassasse oficialmente essa questão dela em relação a um caso que houve no hospital. Então, gostaria de ler aqui, pedir licença aos senhores para ler a mensagem dela. Vem através dessa expressar minha indignação de um atendimento no Hospital de Misericórdia de Otinópolis. Não me recordo o horário exato, por volta das 23h30. Jamais iria um plantão noturno se realmente não precisasse, pois sei que os funcionários têm o direito de descansar. A minha dor era insuportável, mal conseguia andar. A falta de humanização e empatia faltou naquele momento. A medicação prescrita não melhorava, porque meu acesso venoso extravasava. Por três vezes fui puncionada com o mesmo Scalp 23, contaminado, sem corte. Será que falta material? Não poderia usar outro? O médico não me reavaliou, simplesmente mandou a enfermeira administrar clonazepam, pois achou que eu estava nervosa, o famoso piti. Sempre que preciso, vou para Ribeirão Preto, só que não aguentava chegar em Ribeirão com tanta dor. Saí com dor, fui para Ribeirão Preto. Diagnóstico de cálculo renal no ureter. Se não expelir, vou passar por procedimento cirúrgico. E se eu não tivesse o convênio? Sem mais. Posteriormente, ela me relatou que precisou realmente fazer um procedimento cirúrgico. E tivemos o caso também de uma criança que, por várias vezes, foi enviada de volta para casa e nasceu com a ajuda aí dos profissionais da saúde dentro de um SAMU. O caso do hospital. Nós temos ali realmente excelentes funcionários, um corpo técnico ali muito qualificado, temos ali tanto o diretor clínico quanto a diretora de enfermagem, excelentes pessoas, mas nós precisamos, como foi falado aqui, dar prioridades em algumas questões do nosso município. Eu quis retratar essa mensagem não só apenas pelo que a munícipe me solicitou, mas também porque foi discutido aqui a questão do velório. E antes de explicar a questão do velório, porque eu tenho certeza que muitos de vocês foram cobrados, inclusive muitos me perguntaram, mas vocês não tinham votado contra o velório? E como que está sendo feito? O prefeito está desrespeitando, não está desrespeitando? Mas eu queria trazer outras questões, fazer um parênteses, aí, trazer outras questões, talvez todos aqui estejam nesse momento passando. Sob pedido de melhorias na estrada rural... Inclusive, aqui gostaria de estar o no nome da Taciana, no Veludo, da Camila no Jaborandi, da Carolina, da Júlia, da Lenice, entre tantas outras que estão questionando essa questão das estradas rurais. Sabemos, sim, que estamos num período atípico de chuva. Está realmente muito difícil é, a manutenção dessas pistas, mas ficaremos até quando aguardando que crianças não venham à escola estudar? que pessoas que estão com dificuldades, agendamentos marcados na saúde, não tenham possibilidade de vir. E aqui eu parabenizo o setor responsável da prefeitura, porque eles estão fazendo dentro daquilo que é possível, dentro daquilo que eles têm de material humano e de equipamentos para que tentem amenizar a situação. Só que está mais que claro que eles precisam de um suporte maior em relação a esse assunto. Precisa de repente de uma ação, de uma contratação de uma empresa que possa fazer um serviço mais efetivo, de aluguel de mais máquinas que possam estar ao mesmo tempo em vários, em vários locais. Então, esse é um ponto. A questão do LAR São Vicente. Nós estamos com uma, um inquérito civil que o LAR está fechando por falta de recursos. A questão da PAI. O que a PAI gasta mensalmente, o plano de trabalho da PAI. Que eles precisaram não é suficiente para a questão do repasse que está sendo feito. Nós temos, que nós discutimos recentemente, a questão dos, dos universitários. Nós temos várias indicações aqui, que eu posso citar que está fazendo segundo aniversário em breve, da rua Danilo Botelho, da rua Rio Grande do Sul. Nós temos os nossos funcionários públicos que toda semana, inclusive eu não sei de onde que saiu, não sei se é boato ou se realmente vai chegar para a gente, que o ticket vai para R$ 800. Reais. Eu recebi nessas últimas semanas, oh, o ticket vai para 800, o ticket não vai para 800. Aqui, para nós, essa casa de leis, não chegou nada oficial. Mas eu já deixo um alerta aqui para vocês, para vocês não se iludirem com alguns benefícios temporários. É, sabemos que está muito difícil a questão do mercado. Você hoje não sai com uma sacolinha com menos de 100, 200 reais no mercado. É muito importante, sim, um aumento do ticket. Mas é um aumento... Irrisório, de an... irrisório não, essa não seria a palavra. Mas é um aumento fantasia para vocês, funcionários. Porque o ticket, se você entrar no auxílio doença, ele não, não, vocês não vão receber. Quando vocês vão aposentar, não vão receber. E quanto mais se aumenta o ticket, menos recurso financeiro tem para aumentar os vencimentos, tem para aumentar o salário. Então, como é lindo ter um ticket, de repente, de 800, depois de 1.000, de 1.200 enquanto as pessoas ganham nos seus vencimentos um salário mínimo, 1.300, 1.400. Então, eu deixo o alerta para vocês, realmente, cobrem, é muito importante, eu tenho certeza que se esse projeto chegar aqui, vai ser discutido, vai ser colocado em pauta, ninguém quer que vocês percam nada. Mas eu, o Elder, se fosse para escolher, vou dar um aumento de ticket, ou de R$ 200, reais, ou um aumento de salário de R$ reais para vocês, funcionários... Pensem com carinho nessa situação. Vocês estão sendo enganados com esse aumento de ticket, subiu realmente, era de 200, 300, tá chegando a 600, pode chegar a 800, mas os seus salários estão cada vez mais defasados. O prefeito municipal mandou aqui um ofício e a gente tem que respeitar, solicitando, inclusive, já passei para todos os vereadores aqui, para que seja indicado, pessoas, vereadores, né, que queiram fazer parte aqui de uma nova discussão da reforma administrativa do município. Mas, por que não chegou um ofício aqui colocando os 7,4% de aumento de inflação para os servidores? Por que já não chegou aqui um ofício montando uma comissão de servidores municipais para também fazer parte dessa reforma administrativa? Então, o prefeito volta na sua preocupação com a reforma administrativa sem colocar aqueles principais interessados como prioridade. Nós passaremos aqui um projeto de lei de reforma administrativa, é, aqui nessa sessão ainda, onde eu já disse, repito, iniciou-se com a presidência do Carlão, continuou com a presidência do TT, foi unânime entre nós seis vereadores, entre os seis vereadores, Carlão, eu, o Zé, o TT, a Ana, o Marquinhos, que hoje não está presente, da importância que fosse discutido caso a caso de cada funcionário efetivo, que fosse levado as questões jurídicas ao promotor, inclusive o cargo comissionado que foi criado ano passado, até então ele não foi lotado por dois motivos. Porque primeiro, nós precisávamos verificar realmente documentalmente a sua legalidade. E segundo, porque nós não beneficiaríamos um cargo comissionado sem antes valorizar nossos servidores efetivos. E aqui volta um ofício sugestionando que seja indicado vereadores para realmente, para novamente compor uma discussão sobre essa reforma administrativa. Acho muito importante, realmente tem que ter essa discussão, temos que participar, temos que fazer em conjunto sim essa reforma, mas eu creio ser muito inviável iniciar uma reforma sem os personagens principais, que são os nossos servidores públicos, ser chamados. Para fazerem parte para que tenham é, uma voz efetiva em relação a esse assunto. Então nós temos estradas rurais, temos saúde, temos questões pontuais, demanda de vários vereadores, demanda de população. E aí eu entro na questão do velório municipal. Será que realmente o velório municipal é a prioridade hoje do município? Enquanto nós estamos vendo filas de pessoas para fazer exame, enquanto nós estamos vendo os nossos servidores desvalorizados enquanto nós estamos vendo essas questões de estradas rurais entre outras situações respeito à opinião do prefeito municipal mas aqui eu trago para vocês agora as explicações que tanto me questionaram que eu falei que eu iria deixar registrado é, em sessão sobre esse assunto e nós temos que deixar claro nós temos que respeitar sim o posicionamento do prefeito ele tem sua gestão mas esse projeto ele foi recusado na câmara municipal Projeto foi recusado. Vocês fizeram a indicação do projeto de um novo velório. Quando, uma indicação de um novo velório. Quando o projeto chegou no valor de 1 milhão e 200 de suplementação, foi recusado pelos seguintes motivos, que foi muito explícito na época. Primeiro, não vinha uma planta sobre o local. Não vinha estudos técnicos sobre o local do valor a ser gasto de 1 milhão e duzentos. Nesse meio tempo, nós também tomamos conhecimento que o atual velório municipal, ele era de propriedade do Lar São Vicente de Paula, que foi doado para o Hospital de Misericórdia. Ou seja, atualmente ele é de propriedade do Hospital de Misericórdia, e na reunião com a mesa, o vereador Carlão pode até é, corroborar com as minhas palavras, a mesa diretora foi enfática que poderia fazer essa doação para a prefeitura municipal na época, se a prefeitura quisesse esse espaço do velório. Então, se nós temos um velório que pode ser reformado, que pode ser melhorado, se nós temos uma situação que existem várias é, demandas em nosso município, na oportunidade fomos contrário a esse velório municipal. Só que o prefeito, por devido à recusa aqui da Câmara Municipal, neste ano ele optou por fazer com recursos próprios. Então, nós temos que parar de mentir nas redes sociais. Nós temos que sim. Tomar posicionamento se vai agradar ou não agradar as pessoas. Isso o político não pode ficar em cima do muro. Só que nós, como políticos, precisamos parar de mentir para a população e falar que isso é recurso específico para esse fim. Igual alguns políticos falaram para os munícipes que esse recurso só poderia ser feito para o velório. É mentira. Esse recurso é recurso próprio que poderia ser investido em outras questões do município. Precisamos também, como políticos, de parar de mentir nesse assunto. E falar que, nossa, o velório vai ser agora é, feito e vocês vão parar de pagar taxa no antigo velório. Essa taxa foi implementada após a recusa aqui do projeto de lei. Quantos entes, quantos amigos a gente perdeu nesse velório e nunca foi pago taxa? Essa taxa começou a ser paga do meio do ano passado e, justamente, para chegar nesse ponto das pessoas começarem a reclamar: nossa, tive que pagar 300 reais para velar um ente. Tive que pagar para velar um amigo. Realmente, é muito triste. Existem muitas pessoas que nos procuraram que não tinham essas condições. Mas isso poderia ter sido resolvido por outros fins. Essa taxa começou de uma forma é, harmônica entre prefeitura municipal, entre responsáveis ali do local, para que chegasse no ponto das pessoas realmente começarem a reclamar sobre esse assunto e pedissem um novo velório. Só que então, até então essas pessoas não sabem que esse velório poderia ser cedido para a prefeitura, que poderia ter tido uma reforma, que essa taxa poderia sim ter sido excluída. Então, respeito a administração municipal, mas sou contrário a, a, a esse velório nesse instante, devido a esses motivos já justificados. E por, isso, e por último, também gostaria só de deixar registrado uma explicação sobre a São Bento. É, tivemos em contato com a São Bento, conseguimos. Como já falado também na sessão anterior, a melhoria dos horários em relação a Batatais, mas nada temos a ver com as mudanças hora, é, dos horários em Ribeirão Preto. Uma munícipe também me procurou, que um determinado político havia dito que o vereador Welder era responsável pelos cortes dos horários em Ribeirão Preto. Inclusive, essa munícipe é, alterou um pouco comigo, tentei explicar a situação. Ela não quis entender respeito o posicionamento dela também continua aberto para essas demais explicações inclusive aqueles usuários dos ônibus de São Bento já deixei aberto e podemos nos reunir podemos fazer uma lista fixa de usuários em determinados horários para tentar intermediar com a São Bento mas nada tem a ver as mudanças dos horários de São Bento com os horários de Batatais que simplesmente conseguimos Juntar uma lista de usuários entre estudantes e funcionários que trabalham em Batatais para que pudesse voltar os horários das 16 horas. Não podemos, é, de alguma forma, não deixaria de ajudar essas pessoas de Batatais, sendo que até o momento não consegui ajudar essas pessoas de Ribeirão Preto. Mas fico à disposição também para que possa intermediar essa situação entre usuários e a São Bento, caso tivermos. Já tentamos por várias vezes, já tivemos inclusive na Artes. Eu, vereador Ano TT, não conseguimos, infelizmente, mas continuaremos sempre à disposição e à abertura. Mas deixar claro, questão de, uma, de questão do retorno de batatais não tem nada a ver com a questão do horário de Ribeirão Preto. Essas eram as minhas palavras de hoje. Retorna a presidência ao vereador Welder. Solicito ao plenário a dispensa do intervalo regimental. Dispensado. Ordem do dia. Projeto de lei complementar número 3 de 2023, de 27 de janeiro de 2023, dispõe sobre a concessão de gratificação a servidores públicos municipais da outras providências. Parecer: Ana Maria Frigueto Menossi. Parecer exarado em reunião conjunta das comissões permanentes de Constituição, Justiça e Legislação Participativa. Tributação, finança, orçamento e atividade econômica, educação, cultura e esporte, saúde, assistência social e serviços públicos ao projeto de lei complementar número 3, de 27 de janeiro de 2023, do Poder Executivo, que dispõe sobre a concessão de gratificação a servidores públicos municipais e da outras providências. Reunidas nesta data, na Câmara Municipal de Altinópolis, Estado de São Paulo, as comissões permanentes acima as especificadas, com a presença de seus membros abaixo assinados, tendo como presidente dos trabalhos o vereador Luiz Carlos da Silva, que nomeou como relatora da propositura a vereadora Ana Maria Frigueto Menossi, que após análise da matéria e em apreciação, exarou o seguinte parecer. A presente proposição foi redigida e elaborada de acordo com as técnicas de redação legislativa, observando-se o regimento interno desta Casa de Leis, a Lei Orgânica do Município, bem como as normas constitucionais e infraconstitucionais vigentes. Do mérito, a Lei Federal n 14.133-2021. Conhecida como Nova Lei de Licitações, trouxe mudanças na condução do processo licitatório, as quais deverão ser implementadas ainda este ano. O Projeto de Lei Complementar, ora analisado, visa organizar a estrutura e quadro de pessoal dos servidores municipais, concedendo gratificações aos agentes, aos agentes que conduzirão os processos licitatórios. Haja vista a atualização legislativa traz novas disposições e responsabilidades, carecendo, pois, de atualização da Prefeitura Municipal de Altinópolis, São Paulo. A princípio, cumpre esclarecer que a Constituição Federal estabelece competir aos municípios legislar sobre assuntos locais, assim como lhe compete a organização e prestação dos serviços públicos de interesse local. A Constituição do Estado de São Paulo, por sua vez, dispõe que os municípios com autonomia política, legislativa, administrativa e financeira se auto-organizarão por lei orgânica, atendidos os princípios estabelecidos na Constituição Federal e nesta Constituição. Seguindo acima, assentado, a lei orgânica do município de Altinópolis determina que ao município compete: Prover a tudo quanto diga respeito ao seu peculiar interesse e ao bem-estar de sua população, cabendo-lhe privativamente, dentre outros, as seguintes atribuições: legislar sobre assuntos de interesse local, dispor sobre organização administrativa e execução dos serviços locais, organizar e prestar diretamente ou sobre regime de concessão a permissão dos serviços públicos locais. Ademais, de acordo com os dispositivos constitucionais, compete privativamente ao chefe do Poder Executivo a iniciativa de dispor sobre a organização e o funcionamento da administração municipal, na forma de lei, bem como sobre os serviços públicos do Poder Executivo, seu regime jurídico, provimento de cargos e estabilidade e aposentadoria. Assim, quanto à iniciativa. Para a propositura em tela, oriunda do chefe do Poder Executivo, resta, claro, tratar-se de matéria inserida em sua esfera de exclusiva iniciativa, conforme explica a doutrina. As referidas matérias cuja discussão legislativa depende da iniciativa privativa do Presidente da República são, de observância, obrigatória pelos Estados-membros ao. Que disciplinar o processo legislativo no âmbito das respectivas constituições estaduais não poderão afastar-se da disciplina constitucional federal. Assim, por exemplo, a iniciativa reservada das leis que versem o regime jurídico dos servidores públicos revela-se, enquanto prerrogativa conferida pela Carta da Política ao chefe do Poder Executivo, projeção específica. Do principal da separação dos poderes, incidindo em constitucionalidade formal, a norma inscrita em Constituição do Estado, que, subtraindo a disciplina da matéria ao domínio normativo da lei, dispõe sobre provimento de cargos que integram a estrutura jurídico administrativa do poder executivo local. No plano normativo municipal, a atribuição tem previsão expressa na lei orgânica que determina ser, de iniciativa exclusiva do prefeito, as leis que disponham sobre criação, transformação ou extinção de cargos, funções ou empregos públicos na administração direta e autárquica, o aumento de sua remuneração, servidores públicos em seu regime jurídico. Provi Provimento de cargos, estabilidade e aposentadoria. Criação, estruturação e atribuições das secretarias ou departamentos equivalentes e órgãos da administração pública. Lá do outro, o presente projeto de lei observou as disposições dos artigos 16 e 17. Da Lei de Responsabilidade Fiscal, estando acompanhada do devido impacto orçamentário e declaração de adequação das metas fiscais, inclusive com demonstração de compatibilização do PPA, que é o Plano Plurianual, e a LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, e LOA, que é a Lei Orçamentária Anual. Diante da referida iniciativa, considerando a relevância da matéria. Entendo serem desnecessários maiores eslastérios, manifestando-se favorável à aprovação do mesmo, contando com igual posição dos demais membros desta Casa de Leis. Sala de sessões, Ana Maria Frigueto Menossi, relatora. Em discussão, algum vereador gostaria de fazer uso da palavra? Em votação, quem for favorável permaneça sentado. Contando com o voto do presidente, nos termos do artigo 31, parágrafo único da lei orgânica, projeto aprovado por unanimidade. Projeto de lei complementar número 1 de 2023, de 30 de janeiro de 2023, dispõe sobre a fixação dos vencimentos dos servidores da Câmara Municipal de Otinópolis e da outras providências. Relator Luiz Carlos da Silva. parecer isarado em reunião conjunta das comissões permanentes de Constituição, Justiça e Legislação Participativa, Tributação, Finanças, Orçamento e Atividade Econômica, Educação, Cultura e Esportes, Saúde, Assistência Social e Serviços Públicos, ao projeto de lei complementar número Um de 30 de janeiro de 2023, de autoria da mesa diretora, que dispõe sobre a fixação dos vencimentos dos servidores da Câmara Municipal de Altinópolis e da Outras Providências. Reunidas nesta data na Câmara Municipal de Altinópolis, na cidade de São Paulo, as comissões permanentes acima especificadas, com a presença de seus membros abaixo assinados, tendo como presidente dos trabalhos o vereador Luiz Carlos da Silva, que se autonomiou como relator desta propositura e após detalhada análise da matéria em apreciação, exarou o seguinte parecer: A propositura foi redigida e elaborada de acordo com as técnicas de redação legislativa. Observando-se o regimento interno desta Casa, a lei orgânica do município, bem como as normas constitucionais e infraconstitucionais vigentes. Do mérito. O presente projeto de lei complementar visa fixar os vencimentos dos servidores da Câmara Municipal de Altinópolis e da outras providências correlatas, em atendimento à determinação constitucional, jurisprudência pátria e orientação do egrégio Tribunal de Contas, no sentido de que a remuneração dos servidores públicos deverá ser fixada ou alterada por meio de lei específica. Devidamente observadas competências e iniciativas para a propositura nos termos constitucionais e da lei orgânica do município. Outro sim, a alteração, hora prevista, visa garantir o bom funcionamento do poder legislativo, com eficiência e efetividade dos serviços prestados à população. Ademais, a presente propositura observa os dispositivos da Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei de Diretrizes Orçamentárias e Lei Orçamentária Anual, apresentando em anexo impacto orçamentário financeiro no exercício. Em que devo iniciar a sua vigência e nos dois seguintes. Com efeito, considerando-se a relevância da matéria, entendo serem desnecessários maiores elastérios, manifestando-me favorável à aprovação do mesmo, contando com igual posição dos demais membros desta Casa de Leis. Sala das Sessões, Luiz Carlos da Silva, relator. Em discussão. Senhor presidente, o projeto para em questão é nada mais, nada menos do que uma valorização. Servidores dessa Casa Legislativa, nas quais é, eu tive a honra de ser presidente desta Casa e por muitos, alguns anos também, participante, membro da Mesa é, Diretora dos Trabalhos, que exige uma responsabilidade muito grande. A responsabilidade do Poder Legislativo passa diretamente pelas mãos do presidente, obviamente, e da Mesa Diretora. Com a corroboração de todos os vereadores da casa, obviamente. No entanto, é, a gente vê pelos trabalhos diários da mesa, mais de perto, como é o trabalho da Casa Legislativa. E já há alguns anos vivemos conversando, inclusive com o Roberto, que é o diretor há bastante tempo aqui na casa, sobre a necessidade de fazer uma justa correção. E a valorização desse trabalho profissional. Até porque, se nós temos, e hoje Vossa Excelência, o vereador Welder, na condição da presidência da casa, se tem a tranquilidade para proceder com seus trabalhos, e a mesa e todos os vereadores, é graças ao suporte dessa equipe, que é muito bem preparada, que se qualifica, que se preocupa com a realização de cursos, de atualização de leis. De um trabalho participativo em conjunto entre eles e houve, então, foi detectado a necessidade de se valorizar o quadro dos servidores da casa, até porque havia uma defasagem substancial com relação a isso. Então, esse projeto hoje nada mais é do que a sacramentação né, de, se não no total, se não da forma que a gente gostaria plenamente de estar valorizando, pelo menos uma cota participativa. É, acentuada da gente corrigir um pouco dessa injustiça que foi feita há anos, mas que a gente, graças a Deus, tem a oportunidade hoje de estar tá fazendo é, essa correção. Mais algum vereador? Gostaria aqui de respaldar as palavras do vereador Carlão. Eu, nesses dois anos aqui na Câmara, tive a grata satisfação de conhecer um pouco mais de perto né, o trabalho do Poder Legislativo mas agora ainda, estando, estando na mesa, fazendo parte desses trabalhos diários aqui, realmente a gente repita as suas palavras, né, Carlão, tranquilidade e acrescento ainda confiança e reciprocidade. Isso. São realmente um grupo de funcionários que nos dá essa tranquilidade, confiança e essa reciprocidade para que nós possamos caminhar aí na nossa parte política. E foi aquilo que eu tive a grata satisfação de dar sequência no que as mesas anteriores já vinham falando. Nós, agora, a nossa mesa é, ter a grata satisfação agora de colocar esse projeto para votação, em complementação também com a reforma administrativa, que é a resolução posterior. Então, é o que a gente traz a questão da valorização dos nossos funcionários efetivos, é o que a gente luta muito para que aconteça na prefeitura também, que reformas administrativas, que esses essas, é, reconhecimentos sejam feitos através aí, dos órgãos competentes. Nós não podemos entrar na esfera executiva, assim como o executivo não pode entrar no legislativo. Mas o que nos compete aqui, o que, nós, que nos compete. Aos nossos funcionários aqui, eu tenho a grata oportunidade também de estar votando favorável a esse projeto hoje, estar agradecendo a todo o empenho que eles tiveram, e eu re, já repito né, em relação a essa mudança da Câmara e entre tantos outros assuntos que, que nos dá essa, essa oportunidade aqui. Então, também declaro meu voto já favorável e minha gratidão a todos vocês, funcionários. Depois tem uma aspas para a Beth aí, mas a gente conversa em off. <laughs> em votação, quem for favorável permaneça sentado. Contando com o voto do presidente, nos termos do artigo 31, parágrafo único, da Lei Orgânica, aprovado por unanimidade. Projeto de Resolução legislativa, número 1 de 2023, de 30 de janeiro de 2023, dispõe sobre a organização administrativa da Câmara Municipal de Otinópolis e da outras providências. Relator Luiz Carlos da Silva. Altinópolis, 6 de fevereiro de 2023, parecerizarado em reunião conjunta das Comissões Permanentes de Constituição. Justiça e legislação participativa, tributação, finanças, orçamento e atividade econômica, educação, cultura e esportes, saúde, assistência social e serviços públicos, ao projeto de resolução do legislativo número 1, de 30 de janeiro de 2023, de autoria da mesa diretora, que dispõe sobre a organização administrativa da Câmara Municipal de Altinópolis e da outras providências. Reunidas nesta data, na Câmara Municipal de Altinópolis, Estado de São Paulo, as comissões permanentes acima especificadas, com a presença dos seus membros abaixo assinados, tendo como presidente dos trabalhos o vereador Luiz Carlos da Silva, que se autonomou como relator da propositura, após análise da matéria em apreciação, exarou o seguinte parecer. A propositura foi redigida e elaborada de acordo com as técnicas de redação legislativa, observando-se o regimento interno desta Casa a lei orgânica do município, bem como as normas constitucionais e infraconstitucionais vigentes. do mérito, a proposição visa reorganizar o quadro de pessoal da câmara de altinópolis no tocante ao seu desenho funcional, bem como readequar o quadro das funções gratificadas, com vistas à importância de atender à nova lei de licitações de contratos número 14.133 de 2021. Devidamente observadas competência e iniciativa para a propositura nos termos constitucionais e da lei orgânica do município. Outros sim, a alteração, hora prevista, visa garantir o bom funcionamento do poder legislativo, com eficiência e efetividade dos serviços prestados à população. Ademais. A presente propositura observa os dispositivos da Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei de Diretrizes Orçamentárias e Lei Orçamentária Anual, apresentando em anexo impacto orçamentário e financeiro do exercício em que deve iniciar a sua vigência e nos dois seguintes. Com efeito, considerando-se a relevância da matéria, entendo serem desnecessários maiores elastérios, manifestando-me favorável à aprovação do mesmo, contando com igual posição dos demais membros desta Casa de Leis. Sala das Sessões, Luiz Carlos da Silva, relator. Em discussão, senhor presidente, conforme até o senhor adiantou nas suas palavras que antecederam a leitura deste projeto de resolução, é, fizemos a fixação dos vencimentos e agora o organograma, né, a estrutura organizacional da Câmara que é necessária para os atendimentos legais. Importante ressaltar também que recentemente perdemos duas funcionárias, né, a Larissa e a Marielle e a necessidade premente de uma reorganização administrativa com maior urgência. A Larissa veio até hoje, hoje foi o último dia da Larissa, inclusive, agradecer aqui é, a funcionária Larissa, que poderia até com a sua demissão, né, ter ficado alguns dias em casa, desfrutando do conforto do seu lar, com a sua família, mas ela... É, veio, segundo o próprio Roberto informando, até o dia de hoje, ajudando nos trabalhos, principalmente em decorrência que tivemos de mudança de prédio da Câmara. Enfim, isso prova a dedicação, o comprometimento dessas pessoas e só reforça que a nossa equipe de, de funcionários desta casa é uma equipe realmente comprometida com o bom atendimento e a prestação de ótimos serviços de qualidade. Então, esse projeto de resolução agora nada mais é. Do que uma organização interna né, dos, do, dos servidores, do quadro de servidores, com suas respectivas funções, e já aproveitando o ensejo para adaptar também a essa nova exigência né, legal, que é em decorrência da nova Lei de Licitações de Contratos, a 14.133 de 2021. Esse projeto é, nada mais é, senhores, do que uma organização interna dos trabalhos legislativos. Gostaria somente de completar também as palavras do vereador. É, realmente é muito importante esse projeto para nós, porque nós temos essa adequação, agora, assim como o projeto da Prefeitura Municipal, essa necessidade de adequação em relação à nova lei de licitações. E gostaria também de registrar que, através desses projetos, não só a questão da correção salarial e do aumento real dos nossos funcionários, nós estamos propondo para todos os funcionários. Que tenha uma progressão funcional, que é a progressão de carreira. Nós estamos propondo também um adicional de qualificação, que todo aquele funcionário que se qualificar é, num grau a mais, ele terá também uma, um adicional nesse sentido. Então, por exemplo, o funcionário. Que ele era nível fundamental. Se ele fizer um nível médio, ele tem um adicional. Se ele fizer um universitário, ele tem um adicional. Se fizer uma aposta, ele tem um adicional. Então todos os funcionários terão essa oportunidade desse adicional de qualificação como uma forma de incentivo de valorizar que nossos funcionários continuem estudando, que os nossos funcionários continuem se capacitando. E também conseguimos, através dessas reduções de cargos comissionados e algumas outras adequações, o auxílio saúde para todos os nossos funcionários municipais, que a partir do projeto da aprovação, que eu tenho certeza que contaremos aqui com todos os vereadores, eles também receberão a partir de então o auxílio saúde. Então, como eu falei, são propostas aí em benefício dos nossos funcionários, que nos deixa muito feliz em poder fazer parte desse momento. Há mais algum vereador que gostaria de fazer uso da palavra? Em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado por unanimidade. Faz da explicação pessoal. Declaro encerrada a presente sessão e convoca os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, a realizar-se em 7 de 3 de 2023. Lembrando também para a audiência pública que será realizada na próxima terça-feira, das metas fiscais e da saúde. Boa noite a todos.